gente. A gente está aqui para gravar hoje o Deck Talk 4, essa natureza linda, rodeada por pássaros. E hoje a gente vai falar sobre coragem para seguir a voz do coração. Né? Coragem nada mais é isso. E eu estou aqui com a Fabri Freire, essa mulher linda, fadinha, bruxa, artista, poetisa, que tem uma plataforma, trabalha, né, junto com o marido numa plataforma de sustentáveis, de ecossustentáveis, que ela mesma pode explicar um pouquinho melhor. E aí a gente vai bater um papo com vocês, tá bom? Muito obrigada. Primeiramente eu quero agradecer, é uma delícia estar aqui com você, depois de tanto tempo de conexão. Eu trabalho num ecossistema de negócios sustentáveis. É uma plataforma que tenta unir o campo com a cidade, unir os indígenas, os povos originários com a cidade também, né? A gente poder fazer o comércio justo, a troca justa com esses produtos. Eu não vim falar muito da Pangeia, né, aqui hoje, mas é legal vocês saberem aonde o destino me levou, já que nosso tema é a coragem para seguir o próprio destino. E isso fala muito sobre mim, né, pessoalmente, assim, ter coragem para ouvir a voz do coração e seguir adiante. Quero te agradecer, irmã, fiquei muito feliz pelo convite, você é fantástica, pura luz, e eu sei que a gente vai inspirar muita gente ainda nesse mundo. Arro Pena Branca! Arro Pena Branca, temos o mesmo padrinho, Caboclo Pena Branca, que nos guia. Sim. Gratidão. Gratidão eterna. E vamos contar então um pouquinho de como foi essa caminhada, né? Por que a gente escolheu a coragem, né? Tantas coisas que você já vivenciou. Sim. E como a coragem e a fé foram te guiando de alguma forma, né? Contar um pouquinho do seu trabalho, né? Da foto, da arte, de tudo que você faz um pouco, até o fluxo da vida e te levando para essa plataforma. Sim, sim. Assim, veio aqui na minha cabeça agora, né? A gente tá falando sobre coragem, assim. Ontem eu estava lembrando a história do meu nome, né? Fabiane. Quando eu nasci me chamaram Fabiane. E Fabiane significa árvore que dá frutos, a fava que cresce. E eu, quando eu era criança, via o significado, eu sou muito simbólica, né? Eu gosto muito de simbolismo. E assim, uma árvore que dá frutos, ela precisa primeiro rasgar a semente, né? A semente está lá protegida naquela casca, ela precisa ter coragem de romper com a semente para de fato virar uma planta, depois virar uma árvore, depois dar fruto. Mas tudo começa com o sonho da semente. E eu comecei a minha história espiritual, né, digamos assim, dentro da espiritualidade, muito menina ainda. E eu não tinha noção disso, né? Os meus passos foram me guiando até que eu cheguei numa importadora de tecido. Comecei a ter muito sucesso ainda muito nova nessa importadora. Eu com 25 anos já era casada, já trabalhava na importadora, mas algo me dizia que eu não estava seguindo o meu destino. Assim, para o mundo, eu já tinha sucesso, eu era aquela pessoa que alcançou o que os outros consideram sucesso. Olha lá, já tem o carro dela, a casa, um marido, uma vida bem-sucedida, viaja todo ano e um vazio imenso no peito. Algo dentro de mim falava, você não está no seu caminho. E em um belo momento, até então eu era totalmente, digamos, Matrix, uma voz começou a me dizer, esse não é seu caminho, sua vida vai mudar completamente. E eu falava, nossa, essa altura do campeonato, depois de tudo certo, tô ficando maluca. E de fato eu realmente questionei a minha própria sanidade, né? Até eu tomar a decisão de sair desse relacionamento, que era um relacionamento que não me fazia bem, e sair dessa importadora, que era um trabalho que também não era compatível com aquilo que eu vim para fazer e hoje eu sei disso. Foi uma luta muito grande, né? Pressão da família, pressão do próprio ex-marido na época, do próprio trabalho. Você vai sair do trabalho e você não vai ter onde ganhar dinheiro, você vai sair desse casamento com 30 anos até você arrumar alguém, você não vai ter filho, nós mulheres, a gente sabe o quanto as pressões da sociedade em cima de uma mulher podem ser cruéis, né? Você não tem tempo para isso, você não tem tempo para aquilo, você está agora arriscando tudo. E de fato eu escutei essa voz que dizia para mim que aquele destino não era meu. E eu saí. Eu terminei, né, um relacionamento que não era bacana, eu saí da importadora e eu fui para a vida. Eu e uma malinha de mão, sem absolutamente nada. Conheci os indígenas, descobri que essa voz que falava no meu ouvido era o Pena Branca, me descobri médium. Vim de uma família evangélica, tá, gente? Isso é um detalhe importante. Passei minha infância inteira não depreciando essa religião. Ela é a minha base, eu amo Jesus.
Jesus é um grande mestre, hoje eu conheço ele como Sananda, mas na época eu não sabia disso, então eu tive que mudar muito os meus conceitos. E uma vez essa voz me disse: todas as suas crenças irão cair. E de fato, todas as minhas crenças caíram. A maioria delas, eu acho que todas é muita coisa, né? Porque eu teria iluminado. E se a gente está aqui na Terra é porque a gente tem muito que evoluir, né? Que aí está o autoconhecimento. É isso. E me conta, o que você quer saber mais aí da minha trajetória? Eu quero saber mais um pouquinho qual foi esse momento que, depois, né, que você se conectou muito fortemente com a espiritualidade, Sim. né? E isso foi muito importante para você se conhecer. E Sim. qual a importância de você se conhecer para você entender qual o caminho que você queria seguir, né? Porque ali você foi fazendo um monte de coisa até chegar na plataforma. Sim, né? Sim. Até os meus 30 anos, eu considerava que eu tinha que servir as pessoas, agradar as pessoas, eu tinha que abaixar a cabeça e aceitar tudo que viesse para mim. Para mim, ser a Fabiane não era brilhar, expandir, ser luz, sabe, inspirar. Era aceitar o que viesse. Isso não é ser você mesmo, né? Se você fala sim para tudo e para qualquer coisa, você não está sendo você. Você está sendo o que todo mundo quer que você seja. Você está sendo o que o seu marido quer que você seja. Você está sendo o que a sua família projetou para você. O que teu emprego espera de você. Mas e você? O que você gosta? O que vibra nas suas entranhas? O que faz você querer acordar todo dia e falar: uau, esses passarinhos estão cantando aqui. Eu estou com o pé na terra. E me conhecer partiu desse princípio, assim. O que eu gostaria de comer, o que eu não gostava. Eu era uma pessoa, assim, voltando um pouco atrás... Se alguém chegasse pra mim e falasse: eu gosto de verde, eu falasse: nossa, verde é a minha cor preferida. Se alguém chegasse pra mim e falasse: nossa, minha melhor viagem foi pra Veneza, eu falava: nossa, Veneza, meu Deus. E quando eu saí desse relacionamento da importadora, eu falei: peraí, qual foi o lugar que você gostou mais de se conhecer? Qual é a tua cor preferida? Qual é a sua comida preferida? Qual é o cheiro que te dá mais prazer? Eu fiquei 5 anos depois desse relacionamento morando sozinha, né? E esses 5 anos foi para realmente descobrir o que eu gostava de fazer. Quem você era, na verdade, no teu coração, na sua essência mais profunda de alma. Exatamente. E os índios Yanauá, né? Eu tenho que falar dos indígenas Yanauá, Arruxarro Yanauá e o Matsini Yanauá. Eles foram fundamentais, porque eles me sopraram vida. Eles me deram... E soprar é muito curioso, né? Porque soprar... a palavra inspiração vem do latim, que significa soprare, que é inspirar algo, é soprar algo em alguém. E isso é inspiração, né? E o povo Yanauá me inspirou a ver a vida como ela é. Eu vi a vida preto e branco. E depois dessa experiência com eles, eu posso dizer que tudo ficou bem mais colorido, assim. E nesse período, quando eu conheci eles, assim, eu fiquei o quê? Uns 5 dias eles não falavam nada, me observavam em tudo. E eu falante pra caramba, falava. Até que pegou um dia, depois de 5 dias eles me observando, eles vieram, falaram um monte de coisa. Eu falei: então é assim, você primeiro observa, depois você fala. E eu era muito... Até hoje, né? Eu era não, mas assim, esse impulso de querer mostrar, de querer se descobrir, que hoje em dia tá apaziguando mais. Eu não sei se com a idade ou com... ou com o caminho, você sabe. O caminho, né? E me conhecer hoje em dia é saber a minha cor preferida, é saber que eu gosto de poesia, que eu gosto de arte, que eu gosto de estar com pessoas, que eu não sou assim tão fofinha e boazinha como eu tentava apresentar pro mundo. Eu nem sou tão boazinha assim, vai. Eu sinto raiva, assim... Estava falando disso, né, antes da gente começar a conversar aqui. Eu nunca senti ódio, mas eu sinto raiva, eu fico magoada, me dá vontade de chorar, eu tenho cólica, dor de cabeça. Você é humana. Eu sou humana. Você tá na terra. Eu tô aqui, pisando na terra. Tenho saudade de um lugar que eu não lembro onde é. Acho que todos nós temos, né? Você que tá ouvindo a gente aqui, certamente sente saudade de algum lugar que você não sabe onde é. E eu te garanto que esse lugar tá esperando por você de volta. A gente vai voltar para lá quando a gente terminar essa missão aqui nesse planeta tão lindo que a gente resolveu aportar. Exatamente. E aí, falando do planeta, a gente não tem como não falar, né, da protetora também da natureza, daquela que cuida de Gaia, né, desse planeta Terra, e que hoje, mais ainda, né, ajudando na criação dessa nova Terra com algo que ajuda outras pessoas também a cuidarem desse planeta e dessa terra. Sem dúvida. Né? E como é que é para você hoje estar nesse trabalho, podendo unir tudo, né?
Que é isso, ouvindo o seu coração, se conhecendo, se mergulhando. No seu lado teve um lado muito espiritual, né? Que também teve um lado do morar sozinho, do se buscar através do que seja de medicina, ou que seja de alguma terapia, ou do que quer que seja, né? Você foi se olhando, se conhecendo, até o momento que a sua arte, com a sua escrita, se uniram a um propósito tão transformador e necessário. Sim, com certeza, com certeza. E aí a gente vem pro tema da conversa, que é coragem para seguir o próprio destino. Quando, né, eu saí desse emprego que era sólido, saí dessa situação, a espiritualidade falava para mim, você é uma artista, você vai trabalhar com arte. Eu falava, vocês acertaram até agora, mas imagina, artista. E aí eu fui tomar o chá, né, com os indígenas, e eu lembrei da infância, que eu escrevia muito, que eu sempre gostei de pintar, de dançar, de performance, que eu sou exibida, né, na real. E até então eu guardava isso pra mim, eu não queria me mostrar pro mundo. Eu não queria que as pessoas me acessassem, eu tinha muito medo de ser lida como qualquer outra coisa que não... O que o outro vai pensar, né? Exato, que era o tal do medo de seguir o próprio destino, né? O medo... Tem uma poesia minha que fala sobre a coragem e o medo. Que um anda firme e o outro anda curvado. E que o medo, ele nunca foi porque ele desistiu no caminho. E a coragem, ela sempre vai, porque ela tá seguindo adiante. E nessa transição entre o que eu fui, o que eu estive pro que eu estou, né? Porque estar, enfim, aí é outro... Estamos, é outro papo. É outro talk. Nessa transição, eu comecei a escrever muito. E as pessoas começaram a falar, caramba, como você escreve bem. E eu comecei a olhar, quando eu fiz a arte para você, eu olhava para a pessoa e eu via o ser dela. Eu falei, pô, vou começar a transformar isso em arte digital. E foi algo muito orgânico, mas ao mesmo tempo muito corajoso, porque eu assumi para as pessoas, olha, agora eu vou fazer isso. Ah, mas se não der certo? Ah, mas se... Sim, mas... Eu acho que o ser humano, cara, tem esse negócio de dar certo na vida. Que coisa mais ilusória, gente. Dar certo é estar aqui. É ter coragem de estar aqui, entendeu? Enfrentar aquilo que você veio para fazer. Dar certo na vida é ser você mesmo. Ah, mas o que eu gosto de fazer... As pessoas não pensam nos outros. Eu acho que a maior libertação que tem para uma pessoa, para a consciência de um ser, para ele começar a evoluir, é ele não se importar com o que o outro vai falar. Exatamente. Óbvio, se respeitando o espaço do outro. Mas se o cara vai gostar, se a pessoa vai julgar, gente, na boa. Isso é tão... Se não faz mal para você, se não faz mal para o outro, se não faz mal para o planeta... Exatamente. Por que não? E a Pangeia, né, como esse ecossistema de negócios sustentáveis, surgiu para eu falar na comunicação, para eu apresentar para as pessoas de forma inspiradora o que é uma mudança de consciência. Porque quando você escolhe para comprar um produto sustentável, você não pode balizar aquilo com os produtos que já estão no mercado. Você vai escolher aquele produto porque ele está de acordo com o que Gaia precisa. Né? Às vezes é uma escolha até mais cara, né? Porque a gente sabe que um produto, para ser sustentável, ele requer uma dinâmica diferente. E a gente acredita muito, a gente conversa muito disso na Pangeia, que para você tomar uma escolha de mudar seus hábitos, rever os seus pensamentos, seus conceitos, suas atitudes, requer uma conexão com a Terra, que é o que todo buscador xamânico, né, aquele que busca a si mesmo, Sim. faz. Sim. Quando você começa a se buscar, você fala, opa, esse perfume aqui que faz testes animais, ele não está mais de acordo com o que eu sou. Essa roupa aqui que explora o trabalho escravo de pessoas, eu não posso me conectar a essa energia. Então é muito de dentro para fora. Você nunca vai querer uma mudança, né, de hábito, de atitude, se você não se conectar com você primeiro. E aí nisso que eu tento levar para a Pangeia, né? Falar, gente, você não vai optar por um produtor local, você não vai optar por fazer essa mudança porque você acha bonitinho ou para mostrar para os outros. Você vai fazer isso porque é o correto para o planeta. A gente está na fase de regeneração da Terra. Você sabe, né? Você é uma trabalhadora da luz. Sim. Você sabe o quanto é importante... Por que a gente fala assim, não, meu grupo já se conectou. Mas e o mundo inteiro? Você só está pensando em... Né? Buda se iluminou naquela época, né? Eu acho essa história muito bacana. Ele se iluminou e tem uma corrente, né? A gente vai falar de teorias aqui. Que dizem que ele teve que voltar, porque ele se iluminou, mas todo o entorno dele não estava iluminado. Então ele retornou para a Terra. Eu não sei a história assim bem exatinha, mas é legal o conceito. E ele falou, eu só vou embora agora quando todos os seres estiverem iluminados.
E é muito no que eu acredito, sabe? Eu não posso ir embora daqui sem deixar um legado, sem que eu possa ter tocado o máximo de corações, né, o que a minha alma puder tocar. Exatamente. Não existe uma iluminação minha, Exatamente. ou sua, ou da comunidade, do xamanismo, da espiritualidade. Gente, somos todos um. Somos todos um. E foi a carta que você tirou, né, do Guardião. Ah, meu amor. Um por todos e todos por um. É a consciência Sempre. da unidade. Sempre. É por isso. Sempre. Quando o planeta, as pessoas começarem a entender que nós realmente somos um, quando a gente faz um exercício que a gente coloca assim, uma rede, você joga para várias pessoas, e se eu puxar uma beiradinha aqui, eu vou estar tocando naquela pessoa lá do outro lado. E assim é com que a gente reverbera para o mundo, assim é com que a forma como a gente age no mundo, né? Assim é com os sentimentos, com a nossa mente, né, com os pensamentos. Então, nós mesmos podemos mudar tudo isso, né? Depende só de uma questão de se olhar, se conhecer e entender que a gente veio para cá para tentar ser o melhor. Óbvio que a gente está aqui para evoluir e a gente vai estar sempre evoluindo, né? Mas quando a gente entende essa unidade, né, de que a gente precisa cuidar da terra, de que a gente precisa cuidar de um irmão, né? Porque somos todos irmãos aqui na terra. Não tem ninguém melhor nem pior. Não porque trabalha com uma coisa ou que trabalha com outra coisa. Somos todos de carne e osso. Quando a gente morrer, a gente vai para baixo da terra e acabou-se. Ou então a gente vai ser como a gente escolher. Mas a gente vai para o mesmo lugar. Né? Então, assim, somos realmente todos iguais aqui na terra. E poder te ver trabalhando na Pangeia ali, quando comecei a ver, eu quis ter um jogo. Tem o jogo da Floresta Amazônica, um jogo que conta, é lindo, né? Sobre a Amazônia, sobre o verde que está ali, sobre as árvores, sobre os animais, E olha que máximo a gente poder ter um jogo, né? E antigamente não, é só para crescer na vida, ganhar dinheiro, o jogo da vida, ou não o jogo da vida Mahalila, mas o outro jogo da vida, né, que estava ali para isso, ou War, é guerra para tomar o espaço do outro. Então quando eu vi aquele jogo, eu falei, meu Deus! Total nova era, né? E você falou uma coisa muito interessante, né? Competição. Porque o mundo ensinou a gente a competir. E eu quero dizer para vocês hoje, ninguém fica para trás. Ninguém. Eu não vim competir com ela, eu não vim competir com ninguém nesse planeta, porque somos todos um mesmo. E com a conta de Ogum aqui no meu peito eu digo que ninguém fica para trás. Ai daquele que tentar fazer com que a missão não seja cumprida. Ai daquele que tentar impedir que essa missão seja feita na Terra. Porque dessa vez vai, minha gente. Dessa vez vai. Ai, dessa vez vai. É isso. É lindo demais, porque é a gente acreditar e a gente entender essa força, essa potência que cada um de nós carrega, né? Dessa conexão e fazer o melhor com que a gente puder a cada dia. A cada dia. Né? Viver o presente da melhor maneira que a gente puder e cada vez se desprender daquilo que não precisa mais estar aqui. Entendeu? É isso, gente, que eu sinto no meu coração aqui com essa pessoa, Arron. Muito obrigada por ceder seu tempo, a sua casa, esse espaço sagrado aqui, que ainda nos recebeu um tucano, bebendo água na piscina, entendeu? Então, muito obrigada. Obrigada por quem você é para esse mundo, por toda essa luz que você carrega. E vamos junto. Vamos Temos junto muito o que fazer. Temos.